الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتلك الايام نداولها بين الناس صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي Pesadas irmãs e irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Desde que começou o mês de Muharram, que é o primeiro mês do calendário islâmico, nós temos vindo a falar sobre o ano islâmico. E os versículos do Alcorão que eu recitei na semana passada e nas semanas anteriores, onde o Criador, que é o Criador dos céus e da terra, é o Criador do Universo, fixou 12 meses. Ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard, desde que criou os céus e a terra. Minha arba'atul hurum, e desses 12, 4 são considerados sagrados, ou 4 são considerados proibidos, porque a palavra hurum tem dois significados. E um dos meses que é mencionado desses 4, é o mês em que nós estamos, que é o mês de Muharram, que é o primeiro mês do calendário islâmico. O profeta sallallahu alaihi wasallam nasceu no ano 570, aos 40 anos recebe as primeiras revelações, e no ano 623 emigra de Meca para Medina, onde vive 10 anos e falece no ano 632. Mas esse ano que eu estou a referir é ano gregoriano. É o ano gregoriano. Portanto, praticamente na altura não se fazia cálculo, não existia o calendário que nós temos hoje, que é o calendário Hijri, ou o calendário Qamari, ou o calendário Islami, porque há práticas que nós temos no nosso dino que têm a ver com o calendário com o nome de Muharram, Safar, Rabiul Awwal, por exemplo, Ramadan. Quando é que começa Ramadan? Quando é que acaba Ramadan? Quando é que começa o mês de Hajj, quando é que acaba o mês de Hajj, sabia-se, mas não havia o ano. Era os dias, as datas e os meses. O profeta sallallahu alaihi wasallam deixou este mundo temporário aos 63 anos. Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu vem e Abu Bakr fica como khalifa, como sucessor do profeta sallallahu alaihi wasallam, 3 anos. Depois de Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu, no ano 634, vem Umar radiallahu ta'ala anhu, desde o ano 634 até ao 644, 10 anos. E foi no tempo de Umar radiallahu ta'ala anhu que o Islã começa a sair para fora da Península Arábica. E sobre a justiça de Umar radiallahu ta'ala anhu, todos nós sabemos. É uma pessoa que manteve a justiça, mesmo sendo aquilo que nós poderemos considerar como Amirul Mu'minin, o líder dos crentes. Era esse o nome que era dado. Várias passagens sobre a justiça do Umar radiallahu anhu. No entanto, Umar radiallahu anhu vê o Islã a crescer, convivendo com os outros povos, com as outras culturas. E quase todas as culturas, ou todos os povos, ou as crenças, têm o seu calendário próprio. Têm o seu próprio calendário. E Umar radiallahu ta'ala anhu, no ano 638, depois de consultar as pessoas mais próximas, porque as decisões eram feitas de acordo com a consulta.
Por exemplo, Umar radiallahu ta'ala anhu, se pode referir a sensibilidade que Umar tinha. Havia militares, já definidos como militares, Ministério da Defesa, podemos dizer assim, e havia militares que estavam nas fronteiras ou que estavam ao serviço público. Quanto tempo um militar poderia ficar fora da sua casa? Um mês, dois meses, seis meses, um ano, e depois regressava. Então, Umar radiallahu ta'ala anhu perguntou às senhoras: quanto tempo vocês conseguem ficar? Porque os vossos maridos estão a fazer, estão ligados a um trabalho. A maioria disse que 4 meses, a mim e o menino, já é o máximo. Então, Umar radiallahu ta'ala anhu disse a todos aqueles que estivessem ao serviço do país, militares, podemos dizer assim, ao quarto mês, regressa. Fica algum tempo em casa, depois volta novamente para o seu posto. A preocupação de Umar radiallahu ta'ala anhu, na altura, hoje já é mais utilizado o computador para escrevermos, ou o telemóvel, ou o iPad, ou seja o que for. Na altura escrevia-se com caneta. E não eram canetas que nós temos hoje. Eram penas. Molhava-se um pouco na tinta e ia-se escrevendo. Então, Umar radiallahu ta'ala anhu tinha duas, por exemplo, no seu escritório. Uma era para escrever os assuntos relacionados com o Estado. Assuntos pessoais, Umar tinha outra caneta. Tão simples. Mas eu não posso utilizar o que não me pertence para os meus próprios interesses. Não é meu. Eu simplesmente sou o responsável. Beitul Mal, aquela casa que tinha a riqueza do povo, onde as pessoas depositavam o seu zakat, o khairat, o que for, que era distribuído para as pessoas mais carenciadas, Umar chegou a carregar nas suas costas sacos para distribuir às pessoas que se queixaram a ele e disseram: que tipo de amir, que tipo de líder nós temos que não se preocupa com os mais carenciados. Tocou. Umar vá para Madina, carrega nas suas costas o seu khadim, o seu servente, o seu companheiro, e disse: Ya amir al-mu'minin, eu vou carregar. Umar disse que não. No dia de Qiyamah, no dia do juízo final, eu é que serei questionado, não você. Isto, o taqwa, não vem de um dia para o outro. O taqwa vem com o tempo, com a prática, com a dedicação, com o esforço, com aquela ligação que nós queremos criar com o Criador. Quanto mais nós nos dedicarmos, o nosso taqwa, a nossa piedade, ser piedoso, irá aumentar, irá ter mais qualidade e não quantidade. Taqwa, ser piedoso, tem que ter qualidade e não quantidade. Então, Umar radiallahu ta'ala anhu decide, no ano 638, vamos ter um calendário nosso. Chamemos de Hijri, que significa Hejra, e já explico. Chamemos de Qamari, que tem a ver com a visibilidade com a lua nova, por exemplo. Ou chamemos de Islami, porque é comum esse calendário ser mais usado nos países islâmicos e nas comunidades islâmicas. Porque Ramadã é um mês sagrado para os muçulmanos. Lailatul Qadr é uma noite especial para os muçulmanos. A noite de Mi'raj, a noite em que o profeta a.s. fez a sua ascensão, onde recebeu a oração como obrigatório,
é sagrado para os muçulmanos. Só que vamos começar de onde? Ano 638 será ano 1? Começar desde quando? Desde o nascimento do profeta sallallahu alaihi wasallam, que foi no ano 570, pois fazias as contas. Desde o falecimento do profeta sallallahu alaihi wasallam, que foi no ano 632. Desde que Muhammad sallallahu alaihi wasallam recebeu o Corão, ano 632. Desde quando? Então decidiu-se, na história do Islã, houve momentos marcantes. Na história do Islã, houve momentos marcantes, há momentos marcantes e irão surgir momentos marcantes na história do Islã histórico. E desses momentos históricos, alguns são sagrados, outros são históricos. Então, um momento histórico importante para Muhammad e os seus seguidores, sallallahu alaihi wasallam, e para os seus companheiros, radiallahu ta'ala anhum, momento marcante que mudou foi Hijra. Foi aquilo que o profeta alaihi salatu wasalam fez no ano 622, quando deixou a cidade de Meca, foi com Abu Bakr radiallahu ta'ala anhum para a cidade de Medina, que era o antigo nome, era Yathrib. Passou a ser Medina do Nabawi em homenagem a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na história da humanidade, não encontramos nenhuma outra pessoa que tivesse essa homenagem. No entanto, vida normal do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então, Umar radiallahu ta'ala, estamos no ano 638, fazendo as contas, e disse que vamos contar desde Hijra, que o profeta alaihi salatu wasalam fez desde Meca para Medina. Isto quer dizer que quando estavam no ano 638, estávamos no ano 16 depois de Hijra. Não estávamos no ano 1, nem 2. O ano 16º ano. Umar radiallahu ta'ala anhu, quando vê no mês de Ramadan, por exemplo, as pessoas no Salatul Isha, o número enorme de pessoas para fazerem o Salatul Tarawih individualmente, novamente aconselha-se com os sábios, com os companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam, e disse: se todos nós nos juntarmos e Salatul Tarawih, por exemplo, ser feito em conjunto, em jama'a, atrás do imã, preferencialmente que recitasse todo o Corão no mês de Ramadan, dividindo em partes. Boa ideia. Benéfica. Em vez das pessoas fazerem individualmente, fazerem sozinhos, e depois o shaitan sempre a interferir, né? Nas paragens que nós fazíamos, então, em conjunto, com jama'a. Então, desde aquele tempo, começa-se a fazer o Salatul Tarawih desta forma. Ano 644 é quando Umar radiallahu ta'ala anhu deixa este mundo. Ele é assassinado. Ficou mártir, shahid, durante a oração. Depois de Umar radiallahu ta'ala, Usman radiallahu ta'ala é como khalifa, ou o que veio a seguir a Umar radiallahu ta'ala. 644. E algumas coisas iam acontecendo. A capital do império, podemos dizer assim, era Medina. No entanto, algumas pessoas vieram ter com Usman radiallahu ta'ala e disseram: Ya Amir al-Mu'minin,
Há pessoas que estão a ler o Alcorão muito mal. Não estão a ler corretamente. Porquê? Porque as pessoas não árabes, especialmente não árabes, porque a leitura do Corão tem a sua ciência. Só falar o árabe não é o suficiente da pessoa conseguir ler corretamente o Alcorão. Há muitos que falam árabe e não conseguem ler corretamente o Alcorão. Não conseguem pronunciar algumas letras devidamente. Aquilo que nós chamamos de tajwid. A leitura do Corão. Árabe, em termos de língua, língua mais vasta, língua mais ampla, língua mais com palavras sinónimas a dizer que chega. A língua em si. Corão tem o seu próprio estilo. Waratilil Qur'an tartila. Onde é que deveremos, como pronunciar cada letra, diferenciar entre a letra Kaf e Kof? São duas letras de acordo com o alfabeto árabe, vem logo a seguir uma outra, Kaf e Kof. Há uma palavra em árabe que é Kalb, com Kaf. Kalb significa cão. Cão, animal. Há uma outra palavra que se com Kof, que é Kolb. Kalb e Kolb. Kolb é coração. E Kalb é cão. A pessoa está a ler o Corão, se não consegue diferenciar entre o Kaf e o Kof na pronúncia, Kaf, Kof, Kalb, Kolb. Então, em vez de dizer coração, está a dizer cão. E em vez de dizer cão, poderá estar a dizer coração. Então, o árabe tem. Então, disseram, já Amir al-Mu'minin, as pessoas, no tempo do Usman, radiallahu ta'ala, já Amir al-Mu'minin, as pessoas estão a ler o Alcorão como estão a ouvir. E iam escrevendo nas suas próprias línguas. Aquilo que nós chamamos de transliteração. Iam ouvindo a fonética e iam escrevendo nas suas próprias línguas. Por exemplo, se eu recitar Alhamdulillahi Rabbil Alameen, se eu escrever em português, ou com os caracteres latinos, A-L-H-A-M-D-U, Alhamdu, L-I-L-L-A-H-I, L-A-H, por aí fora. Não é a mesma coisa. Na pronúncia, não é a mesma coisa. O que é que o Osman fez, depois de aconselhar-se com as pessoas? Como impedir? Podemos impedir as pessoas de escreverem. Aqueles que memorizavam, tudo bem, memorizaram, mas nem todos têm a capacidade de memorizar todo o Alcorão. Não têm. E não é um defeito. Não têm. Mesmo entre as crianças, nós vimos já crianças que são mais inteligentes, há crianças que são mais ou menos, já há crianças que têm alguma dificuldade na compreensão, na reação, e há outras que são. Se você colocar, por exemplo, um telemóvel, um smartphone, perante um jovem, uma criança de 8, 9, 10 anos, é capaz de teclar muito mais rápido do que nós, que não estávamos habituados. Esta geração nasce com esse conhecimento. São de gerações diferentes. Então, o que é que o Osman, radiallahu ta'ala, não fez? Depois de se consultar, pediu todos os exemplares do Alcorão que houvesse na altura. Todos. Traga. Mandou queimar tudo. Queimou tudo. Ficaram-se duas cópias originais. E dessas cópias originais pediu às pessoas de confiança de escreverem corretamente o Alcorão em árabe. E que começassem a ensinar a pronúncia correta e desta forma para transmitir o correto e que não induzíssemos as pessoas no erro. Eu há uns anos atrás disse, não sei se recordam, eu quando era estudante havia
uma pessoa já com muita idade, que lia muito mal o Alcorão. Mal. A pronúncia era horrível, foi, aprendeu desta forma e lia mal. Ele perguntou-me se eu estava disposto para o ensinar. E esta pessoa, na altura, tinha a idade do meu avô, para não dizer bisavô, mas havia vontade. Então eu comecei a ensinar esta pessoa, não tinha vergonha, disse que eu não vou ter vergonha. Mas por onde é que eu vou começar? Eu disse, olha, você tem que começar desde Alif, Ba, Ta, Tha. Alif, Ba, Ta, Tha. Não é Alif, B, T, C. Não, não é Alif, B, T, C. É Alif, Ba, Ta, Tha, Jim, Ha, I. Por aí fora. Ele não viu a idade. Teve a consciência que eu estou a ler mal. O que li durante anos todos, Allah perdoará, sem dúvida, mas teve a intenção e começou desde o Alif Ba Ta Tha. Começou para aperfeiçoar. Então, Osman radiallahu ta'ala. As pessoas disseram: Ya Amir al-Mu'minin, Yom al-Jum'ah, sexta-feira, como o dia de hoje. Há pessoas que chegam cedo e há pessoas que chegam tarde. Há pessoas que podem chegar cedo, mas chegam tarde. Um só Adan, não é o suficiente. E era o Adan que era feito antes de Khutbah. Fazendo dois Adans, poderá dar tempo para as pessoas, para que as pessoas possam se preparar e virem fazer o Salat al-Jum'ah. Então, está bem. Novamente consultou. Então, dois adãs que nós temos no dia de Jumar, no tempo do profeta não havia. No tempo de Abu Bakr não havia. No tempo do Usman, Umar não havia. Foi no tempo do Usman. Coisas que possam beneficiar a comunidade. E as pessoas viam com várias opiniões. E houve um tempo em que Usman radiallahu ta'ala anhu disse, num dos discursos: ó crentes, vocês querem um imam que faça tudo para vocês. Façam qualquer coisa. Vocês só querem que o imam é que faça tudo. O imam dá aulas às crianças, o imam faz o salato de janaza, faz o nikah, quando há um problema de divórcio, vocês trazem perante o imã dá azar aos vossos filhos, ensina os vossos filhos. É super imã. Vocês querem um imã que faz tudo, o semana. E nos dias de hoje, há pessoas que pensam desta forma, infelizmente, ainda hoje. Quer casar, vai ter com o imã. Quer divorciar, também vai ter com o imã. Salat com o imã. Salat do janaza é o imã. Azan do nascimento da criança é o imã. Falar sobre o Islã também é o imã. No entanto, Hazrat Usman radiallahu ta'ala anhu é assassinado também a fazer o salat. Umar, Usman. No entanto, a situação de Medina estava um bocado complicada. E Osman fica até ao ano 656, 12 anos como amigo do menino. O quarto califa, Ali bin Abi Talib, radiallahu ta'ala, quando é nomeado como califa, quando é eleito como califa, quando é eleito como amigo do menino, então a situação de Medina não estava agradável. Primeiro queriam saber quem assassinou, quem são as pessoas que estiveram envolvidas em assassinar o Usman. Quem são essas pessoas? E os problemas internos durante o período de 5 anos que Ali radiallahu ta'ala anhu foi como califa também não se acalmou.
E no ano 661, Ali radiallahu ta'ala também é assassinado. Então, na história do Islã, isto é histórico, não posso apagar, não posso alterar. Umar, assassinado. Usman, assassinado. Shahid. Ali radiallahu ta'ala também ficou shahid. Dos quatro califas, três ficaram shahid. Do outro lado, em Síria, temos Muawiyah, radiallahu ta'ala. Muawiyah, como governador, ele decidiu. Os três foram assassinados durante o salat. Quando eu estiver a fazer salat, eu quero quatro guarda-costas. Porque salat é o momento em que a pessoa está ligado diretamente ao Criador. Qualquer pessoa pode vir e fazer o que quiser, precisa dar no salat. À partida, as pessoas que estão no salat também estão com boa fé. À partida, nem todos. O Corão não fala por acaso. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Praga para aquelas pessoas que fazem o seu salate. Como? Para mostrar às pessoas. Portanto, fazem dentro onde estão pessoas, onde está a jama'a, onde está a congregação, mas a intenção deles não é falar com o Criador, mas sim para as pessoas verem. Yura'unannas. Então, Muawiyah, 30 anos é o tempo que nós podemos dizer foi o tempo do Khulafa e Rashidin, os califas mais retos. Tiveram problemas mais internos do que externos. No entanto, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou este mundo, deu várias indicações, mas algumas indicações que, se nós juntarmos o puzzle, primeiro, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. O Islam, em termos de conhecimento, em termos de informação, em termos de mensagem, completou-se. أكملت لكم دينكم. Temos código de vida até يوم القيامة. محمد صلى الله عليه وسلم, portador da mensagem, transmitiu a mensagem. Ao transmitir toda a mensagem, missão cumprida. Tinha que deixar as coisas. Segundo, o profeta alaihissalatu wassalam disse que eu deixo-vos entre vós duas coisas. Se o agarrarem, terão sucesso. Se não, terão problemas. Al-Qur'an, Kitabullah, o Al-Qur'an, palavras de Deus, a sunnati, e a minha tradição e a minha prática. No entanto, terceiro aspecto, no entanto, o profeta alaihissalatu wassalam, no único hajj que fez, perguntou se transmitiu a mensagem toda, e as pessoas disseram que sim, qalu bala, transmitiste a mensagem. Então, mensagem cumprida. Mensagem cumprida, tinha que deixar este mundo. E quando deixou este mundo? Com 63 anos? 63. Algumas pessoas tinham muita dificuldade em aceitar que Muhammad nos deixou. Vendo esta situação, Abu Bakr radiallahu ta'ala chama a todos no Masjid Nabawi e recita: Wa ma Muhammadun illa Rasul. Muhammad foi mensageiro. Não há dúvida. É mensageiro. Foi não. É mensageiro. Porque não virá nenhum mensageiro, até o Yawm al-Qiyamah, portanto, é o mensageiro. Qad khalat
min qablihi ar-rusul. Antes dele vieram muitos mensageiros. Isto foi revelado a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr recita aqueles versículos para que as pessoas tenham a noção e a consciência do seguinte: vieram mensageiros antes, faleceram morte natural ou foram assassinados. Alguns profetas e mensageiros foram assassinados. É só lermos a história dos profetas e dos mensageiros. Agora, diz Abu Bakr, aquele que adora um só Deus, único, eterno, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ficam a saber que o Din está vivo. Aqueles que na mente não adoravam, mas Abu Bakr está a dizer, aqueles que achavam que Muhammad que era tudo, então ficam a saber que com o falecimento de Muhammad a missão deles acabou. Então ali as pessoas ficaram mais conscientes e tiveram a sensibilidade de dizer que sim, sem dúvida que um dia todos nós iremos nos deixar. E quando alguém muito próximo nos deixa de um momento para o outro, dói. E há quem consiga controlar emocionalmente e há quem não consiga controlar emocionalmente. Por isso é que os amigos, as pessoas mais próximas, estão para acalmar essas pessoas, para que essas pessoas estejam mais calmas. Só para finalizar, no ano 680, acontece, há uma tragédia em Karbala, onde um dos netos de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu, a sua família é tragicamente, brutalmente assassinada, onde ficam mártires. É marcante essa tragédia. Foi marcante. E infelizmente, ainda até hoje, nós vimos os efeitos deste acontecimento trágico. Portanto, era esta a mensagem que eu queria transmitir desde que tínhamos começado o calendário islâmico. Estamos no primeiro mês, que é o mês de Muharram, e estamos no ano de 1440. Estamos no ano de 1441. Foi há 1441 anos atrás que o profeta deixou Meca e foi para Medina.